Para a mágica de hoje, nós iremos utilizar este baralho aqui completo com todas as 52 cartas. Mas antes de tudo, vamos misturar para que a escolha da carta seja completamente aleatória, certo? Depois de misturado, o baralho pediria para que o espectador escolhesse uma carta. Então, digamos que ele tivesse escolhido, sei lá, essa carta aqui. Depois de selecionado, eu pediria para que ele memorizasse a carta e não esquecesse para me ajudar na mágica de hoje, certo? Com a carta virada face para baixo, eu ia simplesmente devolver a carta para o baralho em algum lugar completamente aleatório. E para ter certeza que a carta está realmente perdida, nós podemos misturar um pouco mais o baralho, certo? Para essa mágica, eu não irei encontrar a carta, e sim o próprio baralho. Ele será o meu ajudante pessoal nessa mágica aqui. Então, o baralho, de forma precisa, irá nos dizer a posição exata da carta selecionada aqui no baralho. E como ele vai fazer isso? A gente vai fazer uma contagem regressiva e ao mesmo tempo nós vamos virando a carta face para cima. E quando o número da contagem regressiva coincidir com a carta virada, a gente para a contagem. E a gente vai fazer 4 montes utilizando desse recurso para o baralho nos dizer exatamente a posição da carta no baralho. Então vamos lá, aqui ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, opa! O número da contagem coincidiu com a carta virada, então vamos deixar separados aqui. E vamos fazer mais 3 montes utilizando essa contagem. Aqui, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, AIS. Olha, no último coincidiu. 10, 9, 8, 7, opa, 8. Coincidiu no 8 também. E o último bloco, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, AIS. Esse monte não coincidiu, então vamos descartá-lo, certo? Como eu disse, para essa mágica, o próprio baralho iria nos dizer a posição da carta no baralho, certo? E como a gente foi virando as cartas, o baralho nos indicou essas 3 cartas, um 2, um AIS e um 8. Somando essas 3 cartas, vai dar 11, certo? 8 mais 1, 9, mais 2, 11. Então, ele está nos dizendo que a carta selecionada está na 11ª posição. Vamos ver? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11ª carta, exatamente, Valete de Espadas, a carta selecionada. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, eu vi que tinha muita gente pedindo para que eu trouxesse mais mágicas envolvendo matemática aqui para o canal, então eu decidi regravar uma mágica que eu já ensinei aqui para vocês, mas que na época eu não tinha muita visualização, então pouca gente acabou aprendendo, certo? Então vamos lá, vou ensinar essa mágica aqui para vocês, espero que vocês gostem, e se esse é o primeiro vídeo que você estiver assistindo aqui do canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo, e compartilhe o meu canal com todos os seus amigos para que a gente consiga atingir a meta de 30 mil inscritos. Pois atingindo essa meta, eu solto o curso de cartomagia para vocês, ensinando todas as mágicas do Bugando Sua Mente com Cartomagia. Beleza? Então vamos lá, compartilha esse vídeo com todo mundo para que a gente consiga atingir essa meta e, agora sim, sem mais enrolação, vamos para o tutorial da mágica de hoje. Galera, a mágica de hoje é bem simples de ser feita. A única coisa que você precisa fazer é colocar a carta selecionada em uma posição específica no baralho. Então vamos lá, eu vou ensinar 2 maneiras de você conseguir colocar a carta do seu espectador em uma posição específica. Essa posição é exatamente a 9ª posição contando da base do baralho. E como que você faz para o seu espectador colocar a carta nessa posição? Você pode, no começo da mágica, dar o baralho para o seu espectador misturar, certo? Aí ele vai estar misturando. E depois de misturado, você vai pedir para que ele escolha uma carta. E a escolha da carta é, de fato, livre, certo? Enquanto ele estiver memorizando a carta, mostrando para o pessoal que está em volta, você vai virar de costas para não ver a carta que foi selecionada. E nesse momento, você vai aproveitar para separar 8 cartas aqui da base do baralho. Então, você vai contar 8 cartas aqui, ó. 3, 6, 7, 8... certo? E vai fazer um break nessas 8 cartas. Por quê? Porque depois, quando o seu espectador for devolver a carta, você pode fazer dessa maneira aqui, folheando o baralho pedindo para que ele fale para, e aí você vai fazer um force da posição, certo? Você pode fazer assim, ou então você simplesmente falar para ele devolver. Você faz de modo que está folheando e fala, devolve a carta, virada para baixo para que eu não veja. E ele vai simplesmente devolver a carta aonde você pediu, certo? No caso aqui foi selecionada uma dama de ouros. Ou então,
você pode fazer igual eu fiz na performance do vídeo de hoje. Eu começo, ao invés de você dar o baralho para o seu espectador misturar, eu mesmo começo misturando. E aí, se vocês prestarem atenção, eu começo passando uma por uma, porque na verdade eu estou contando 8 cartas do topo do baralho. Então, enquanto eu estou fazendo o discurso, eu estou contando 8 cartas. E quando você chegar na nona carta, você vai empurrar ela um pouco mais para trás das outras. E o restante do baralho você vai simplesmente misturar, agora você pode misturar de verdade, jogando por cima. Por quê? Porque fazendo isso você vai ter uma carta um pouco mais para trás aqui em destaque. E agora é só você levantar essa carta e fazer um break aqui, certo? Fazendo isso você novamente fez um break na oitava posição, certo? E agora é só você pedir para o seu espectador escolher uma carta, então faz de conta que escolheu aquela carta. No momento, fazendo dessa maneira, como eu fiz na performance, você não precisa virar de costas, você pode ficar de frente para o seu espectador, porque você já está com um break formado aqui, certo? E você pode fazer da mesma maneira, você pode simplesmente passar as cartas e falar, devolve a carta virada para baixo para que eu não veja. Você pode fazer um force, igual eu falei, ou você pode simplesmente falar, devolve a carta, certo? Que ele vai te devolver, ele não vai querer não querer te devolver, certo? Então, a carta ela vai ficar na nona posição da base do baralho. Nesse momento, na performance do vídeo de hoje, eu misturo o baralho. Só que, na verdade, eu não altero a ordem. O que eu faço? Eu misturo as primeiras cartas, mas quando eu vejo que eu estou chegando lá naquelas 9 últimas cartas do baralho, eu começo a passar uma por uma. Porque fazendo assim, eu não altero a posição da carta, ela continua na nona posição. Só que agora ela está na nona posição do topo do baralho. Aqui, ó, 3, 6, 7, 8, 9. A dama de ouros está exatamente na nona posição, só que agora no topo do baralho. E se você prestar atenção na performance, eu misturo novamente. Então eu novamente passo uma por uma, no começo aqui assim, certo? E depois que eu vejo que já passou de 9 cartas, eu começo a misturar de verdade. Por quê? Porque fazendo isso eu devolvi a carta para a posição que estava antes. Agora ela está na nona posição da base do baralho. Então eu... Por que que eu fiz isso? Eu fiz isso só para o espectador pensar que a carta está realmente misturada, que ela está em algum lugar perdido no meio do baralho e que eu não faço ideia da posição dela. Só que na verdade isso foi meio que uma embaralhada falsa, certo? E pronto, se você já conseguiu fazer tudo isso, a mágica já está praticamente finalizada. É só você fazer aquela contagem regressiva que a mágica vai dar certo. Então, vamos lá aqui, ó. 10, 9, 8, 7. Pronto, coincidiu? Mais uma vez. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ás. Quando não coincide, você vai jogar a próxima carta por cima, só para fazer de conta que você está descartando um monte, só para não confundir, tá? Mais uma vez, 10, 9, pronto, coincidiu. E por último, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ás. Aqui também não coincidiu, então a gente descarta, certo? E dessa vez virou um 7 e um 9. Somando essas duas cartas vai dar 16. Então a carta ela está na 16ª posição. Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A carta selecionada. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima. Para a mágica de hoje, ao invés de utilizarmos todas as cartas do baralho, nós iremos utilizar apenas algumas delas. Então aqui eu tenho 3 cartas pretas e 3 cartas vermelhas, dando um total, obviamente, de 6 cartas. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 cartas. Eu gosto dessa mágica, pois você não precisa memorizar todas as cartas, e sim prestar atenção nas cores delas. Eu vou pegar as 3 cartas vermelhas e vou deixar virada face para baixo aqui na mesa. Já as 3 cartas pretas eu vou ficar com elas na minha mão. E o que eu farei é bem simples, eu vou simplesmente misturar essas cartas, colocando uma carta vermelha e uma carta preta, uma carta vermelha e uma carta preta, e por último vermelho e preto novamente. Então, as cartas que antes estavam separadas entre cartas vermelhas e pretas, agora elas estão misturadas entre carta vermelha e preta, certo? Mas eu quero que vocês prestem bastante atenção nesse simples movimento aqui, pois com apenas um estralo de dedos,
As cartas que antes estavam misturadas voltam.